Eu comprei dois lá na Home Goods. Não, eu comprei dois desse daqui, gente, lá na. Qual é o nome da loja? Chama Hobby Lobby. Olha que lindo. Gente, eu comprei duas velhinhas dessa, ó. Essa daqui eu comprei no brechó. Eu paguei 99 centavos, ó. Olha, gente, que gracinha. Aí eu vou colocar esse daqui pendurado no meu negócio ali. É porque tá mostrando o seu quarto bagunçado. Vou trocar, gente, essa abóbora aqui, ó. Vou colocar aqui. Eu acho que vou tirar essa daqui. Vou deixar as duas. Olha, gente, olha essa bandeja que eu achei. Achei no lixo essa bandeja. Olha que linda, de madeira.
Aí, gente, eu fiz uma jantinha aqui bem simplesinha. Vou colocar aqui pro Michelzinho. Fiz o franguinho com esse frango que eu assei na fritadeira e depois eu coloquei ele aqui, ó, no molhinho. Aí, eu vou botar aqui o macarrãozinho pra ele. Esse macarrãozinho aqui bem simplesinho, ó. Um cheiro verde. Macarrão alho, óleo. E queijo ralado, ó, queijo Thank you.
gente, assim ficou. Limpei tudo, tudo limpinho. Vou comer. Meu marido chegou agora, vai jantar. Então tá tudo limpinho, tudo bonitinho. Beautiful, beautiful. Tudo cleaning. Então, espero muito que vocês tenham gostado, gente, do vídeo. Agora vou tomar um banho, vou comer um macarrãozinho. Até o próximo vídeo, gente. See you downstairs. Yeah. See you downstairs.